Eu tinha 11 anos, lá em Belém. Minha família é do interior do Pará, então assim, eu sempre tive contato com água desde cedo. Eu aprendi a nadar já 3 anos no rio. Tem um amigo da escola, o avô dele era porteiro lá na universidade, né, de educação física. E aí ele falou, abriu vaga para salas ornamentais, eu assim, nem sabia o que era. E ele só falou, é na piscina. Eu falei, é na piscina, eu vou. Né, e tô aqui até hoje. Todo mundo me apoiou. A comunidade dos salas ornamentais, todo mundo me apoiou. Eu nunca me identifiquei com coisa que a sociedade impõe que é do sexo masculino. Quando eu era mais novo, todo mundo falava, ah, eu é gay. Eu ficava assim, gente, será que eu sou gay mesmo? Eu nem sabia o que era gay, todo mundo já falava que eu era gay quando eu era criança. Você imagina pra uma criança que tá com medo de pular e você tá vendo as outras pessoas falando que, ah, porque ele tá com medo, ele é gay, porque ele é mulherzinho. Né? Eu sabendo que eu já era gay. Então, assim, era uma coisa que não tava sendo voltada pra mim, mas que me atingia, e me atingia muito. Pelas coisas que eu vivencio, pelas coisas que eu estudei, a raiz da homofobia está no machismo. Porque a gente tem que estar lutando sempre contra o machismo. Porque ele não afeta só as mulheres, ele afeta a mulher, afeta a comunidade LGBT, afeta os próprios homens. Esse movimento de se assumir é um movimento político que a gente precisa. Né? A comunidade LGBT precisa de pessoas falando, olha, eu sou gay e não tem nenhum problema com isso, sou normal, sou uma pessoa como qualquer outra. Né? Nasci com uma orientação sexual diferente da média, mas que também acontece desde que a humanidade é a humanidade. O ato de pessoas, que são pessoas públicas, estarem se assumindo a sexualidade, é um ato de representatividade, a gente precisa ter representatividade. Acho que eu, sendo gay, eu tenho que respeitar muito as pessoas que estão dando a cara a tapa, né? Porque quem faz a mudança na sociedade são elas.